aos amantes e aos criadores de abelhas, tudo bem com todos? Bom, gente, eu estou aqui na casa do Naim, Goianira. Vou fazer uma divisão de enxames de abelha Jataí. Quanto tempo tem que essa Jataí está nessa caixinha, Naim? Uns 3 meses. 3 meses, vamos ver se tem realeira. Se tiver realeira, nós vamos fazer uma divisão para uma outra caixinha. Vamos ver se vai ter realeira para a gente fazer essa divisão. Bora, Naim. Então, continue aí, eu vou desatar aqui. Essa abelha tem que ter sempre muito cuidado, gente. Vou colocar aqui. Naim, onde está a colmeia receptora? Vai receber então os discos. Vamos dividir o enxame para uma caixinha sextavada. Essas caixinhas sextavadas são incríveis, né, Naim? Essa caixinha sextavada, quem que foi o autor dela? Acho que foi um rapaz de Brasília. Você conseguiu no segundo encontro, né? Veio pela AMDF. Não, pela APDF. APDF. Eu ainda quero ter um padrão de caixinhas dessa sextavada. Você viu que até oitavada eles estão começando a fazer, né? Achei legal. Então tá aí, gente. Vamos ver se tem uma realeira aí pra gente fazer uma divisão. Eu já vou tirar direto o módulo de sobreninho com o ninho. Já tem acesso a os discos de cria. Já dei uma olhada superficial na melgueira, não tem nada, né? Que show, que show, que show. Muito cerume. Reserva de pólen. Vamos ver aqui com cautela. Olha só os discos. Procurar a realeira, gente. Tem que ter realeira para poder fazer a divisão. Os discos estão bem grandes, né? Então, bem. Olha só a rainha, gente. A rainha está aqui. Bonita, né? Muito linda. Muito linda. Mas a rainha tem que ficar na colmeia mãe, colmeia A. Para se transferir, tem que ter realeira. Estou dando uma olhada aqui nos discos mais de baixos para ver se encontra realeira. Nessa época agora é mais difícil. Época de muita chuva e tudo mais. Com cuidado, com cuidado. É, não tô encontrando realeira, né? Vamos pra outra caixa? É. Levanta esse. Isso. É. Olha lá. Tudo uniforme, não tá tendo nada. Uhum. A rainha tá por aí? Ela desceu. Não, vai ter realeira. Tá muito bem formadinha, muito mas... Muito bem formadinha. Menos de 10 centímetros de diâmetro. Exato. Ela foi tirada inteira. Uhum. Colocada nessa caixa toda sem abrir nada. Tá. Então essa por não ter realeira, vamos deixar ela quietinha. Isso. Assim que elas consertam tudinho, gente. Elas, as abelhas são muito queridas nisso aí. Isso. Vamos para outra. Vamos para outra. Bom, então vamos verificar na revisão esse próximo enxame aqui. Porque o primeiro, gente, não tinha realeira. Vocês viram que os discos estavam muito bem feitos. Estava, né? Muito bonito, mas tem que ter realeira. Já está aí, você não faz divisão se não tem realeira. Demais outras nativas que também faz discos de cria das trigonas. Soltou daí, né? Tirei. Aqui, essa aqui tá mais fácil. Ele é mais velho do que esse primeiro que nós verificamos agora, né, Nain? Ele é mais antigo, né? Mais antigo, né? Isso aqui. Ah, tá ok. Já vou abrir também direto o ninho com o sobreninho. Que daí já verifica se tem realeira ou não.
Muito bem feito também, gente, os discos. Muito bem feito mesmo. Deixar aqui de lado aqui. Isso, muito bom. Aqui, ó. Olha só esses discos, gente. Também tá muito bem feito. Mas temos que identificar a realeira. Esse aqui tem realeira, gente. Olha só, aqui é a realeira. No terceiro, na verdade no primeiro, segundo, terceiro, no quarto disco para baixo. Tem uma realeira, só tirar esse invólucro aqui do lado para... Bom, onde está a realeira, eu vou tirar o disco abaixo a ela para que não venha a danificar. Mas antes, vamos preparar a caixa filha, que é uma caixa sextavada. Vou retirar um pouquinho de cera desse invólucro, colocar aqui na base para que o disco fique por cima. O disco, gente, não pode ter contato direto com o fundo da caixinha, porque senão pode vir a mofar e tudo mais. Você sempre tem que colocar uma cerinha para ele ficar por cima, ok? Seria o pilarzinho para as abelhas, né? Um pouquinho aqui, tá? Tudo certinho, né? Tá bom, né? Mandou um espaço pra então, rainha andar ali, né? Então, tá certo. Vou fazer uma bolinha. Pode fazer a bolinha, né? Faz pra nós. Então, tá bom. Com cuidado, bom, o duro que os discos de abelha já tá aí, eles são muito, muito frágeis, né? Então, mesmo que você retire com cuidado, às vezes pode dar alguma amassadinha e tudo mais. Eu vou retirar aqui na da borda pra cima, que aí ele vai sair. Aí, pronto, agora vem. Vai vir com cuidado. Tem mais outra realeira, gente. Pra não virar muitos discos, né? Cadê a realeira? Olha só a realeira aqui. Então nós temos uma realeira. Essa maiorzinha aqui. Essa maiorzinha na lateral, né? Daqui também eu identifiquei outra realeira. Então esses discos mais claros, gente, são discos mais nascentes, né? Mais maduros. E esses aqui são discos novos, que a rainha botou recentemente. Isso. Opa. Vou colocar aqui a cerinha para o disco ficar na mesma posição que ele veio, né? Pronto. As abelhas que estão no campo, elas vão entrar nessa caixinha, porque essa caixa mãe, ela vai para um outro lugar, uma distância de mais ou menos uns 10 metros, 5 a 10 metros ou mais, é melhor. Vou tirar uma cerinha aqui, a gente vai colocar na entradinha da caixinha, né? Para ter cera para as abelhas aí. O feromônio atrai. É, exatamente. Deixa eu colocar aqui em cima para não cair. Vou colocar mais cera, mãe. Para elas terem mais cera para fazer o invólucro aqui na lateral. Não quer tirar de cima da parte? É verdade. Tá bom, deixa isso aqui já para o invólucro. Depois a gente passa uma fita para isolar termicamente. Bom, nessa aqui de cima eu vou ver se tem uns potinhos de mel e pólen. Quer descer já para cobrir aqui? Isso. Essa caixa de pinos, ela é 12 por 12, altura de 7. Essa altura não é ideal porque os potinhos da Jataí não vão tão alto. Ah, tá. Esse aqui tá com acetato, né, mãe? Muito bom, muito bom, muito bom. Show de bola. Ó, bem fixo, gente. Olha só que beleza. Eles vedaram muito bem. Muito bem. Pólen. O mais claro é o pólen, né? É isso. Muito bonito. Muito bonito, né? Como nós não vamos colocar a melgueira com parte de alimento, vocês podem estar colocando alimentação artificial ou fornecer parte de pólen que está nessa colmeia mãe para a colmeia filha. Eu vou ver se eu retiro aqui com cuidado alguns potinhos de pólen. Saiu esse aqui. Vou colocar aqui na lateral, né?
Pra elas terem uma reservinha mesmo. De mel eu não vou colocar, gente, porque mel escorre muito, né, e não é bom. Tá vendo a rainha aí, não? Não, a rainha sempre... A rainha tá do lado de baixo. Se escondeu. Se escondeu. Lembrando que pólen atrai furídeo. A gente isso. Vai ter que vedar tudo isso aqui. Exatamente, hein? Por mais que ela já tá aí, ela atrai muito menos furídeo do que qualquer outra espécie, pólen atrai mais furídeo. Pronto. Tá bom, né? E as campeiras aqui. Então, fechou. Vamos instalar ali e vamos... Isso. Pode fechar. Até já. Nossa, mas... Então aqui tá a entradinha que elas vão fazer o pito aí com mais tempo. Nós vamos agora colocar... Não coloque melgueira, gente. Já coloque diretamente a tampa, né? Entre ninho e sobreninho. Lacra com a fita, para que não venha entrar furídeo. Coloque no local da onde que estava essa caixa mãe. Essa caixa mãe vocês levam para alguns metros de distância para que as campeiras que conhecerem o local de origem que estava a colmeia vão entrar nessa caixa filha. E logo que essa princesa nascer, ela vai ser fecundada. Né? Vai ser fecundada e logo vai estar aí realizando as posturas. Guilherme, levanta a tampa, por favor. Dá para tirar esse módulo e deixar só uma tampa até firmar? Dá? Verdade. Pode ser? Pode ser. Tá mais quentinho? Então tá ok. Okay. Reduzir espaço, deixa gente, para manter a temperatura. Então tá ok, vamos deixar só. Muito bom, gente. O prazo para se nascer uma princesa, gente, é em torno de 32 a 35 dias. E mais um tempo para ela ser fecundada. Que varia aí de até 40 dias, ou mais um pouquinho. Então esse prazo é um prazo que você não vai fazer revisão nessa caixa, você não vai abrir ela. Depois disso você faça uma revisão para verificar se ela já está realizando as posturas, se o estômago já está... Um desenvolvimento bom, ok? Então agora o Nain, gente, tá fazendo a colocação da fita para vedar, concentrar calor e evitar que algum inimigo possa entrar aí e prejudicar a divisão. Como vocês viram, tendo realeira, realize a divisão. Nós até escolhemos um dia que não é muito ideal porque está nublado. É uma tarde nublada. Mas nas horas mais quentes do dia vocês realizem então. E dê preferência para realizar a divisão. Essa tampa é muito grande. É, fica um pedaço, né? Nos últimos ajustes, gente, onde que a caixa filha vai ficar no local da caixa mãe. A caixa mãe está ali na cadeira, vai ser colocada ali naquele canto, na Insta. Pegando ela aqui para transferir para lá, vai colocar uma fita nela também. E é isso aí, gente. É a divisão, é simples, né? Eu já fiz algumas divisões, mas nós optamos por fazer aqui para... Reforçar aí para vocês, caso vocês tenham alguma dúvida, qualquer outro tipo de dúvida sobre divisão, deixe nos comentários aí que eu vou estar respondendo depois. Um grande abraço para todos, obrigado por ter acompanhado esse vídeo, se gostou do vídeo deixe seu like, se inscreva no canal, porque não perca nenhum vídeo que vai ser publicado toda semana, e curtem a página no Facebook, e não deixem de verificar também a página no Face do Meliponicultura, Goiás. Meliponicultura Goiás, gente. Eu vou deixar na descrição também. Porque... A do Face agora é Abelhas Nativas Goiás. Abelhas Nativas Goiás. Então, gente, um grande abraço. Até mais. Valeu. Tchau.